Olá pessoal, hoje nós estamos aqui na cidade de Poço Fundo acompanhando o pessoal no encontro de carreira aqui no sul de Minas. Os carreiros estão saindo, alguns que já ajeitando a boiada. Meu amigo, qual que é o nome da boiada? Fazendão e Galante. Que é o coice? Isso. Desejo desenho. Mineiro e Goiano. Castelo e Palácio. Rio Preto e Rio Grande. Rio Preto e Rio Grande. Isso. Esses boi é do lugar só ou foi isso. Comprado assim? Foi comprado no criador. Ah, no criador só? São tudo irmão. Eles são da onde? Eles é de Cana Verde. De Cana Verde. E o senhor é da onde? Eu sou de Campos Gerais. Campos Gerais. É, quanto sai uma boiada dessa se fosse para vender hoje? Tá, sabe que eu tomei por fora. E essa boiada? Uma coisa, né? Mas negociei se parecer negócio bom? No momento não. No momento não? Não. Com essa boiada, quantas boiadas o senhor já teve? Umas sete. Umas sete? Seis ou sete. Aí vem de tradição de pai também, de avô? Isso. Do avô, depois veio pro pai. Ficou aí, pra mim. Aí eles mexiam com aração de terra. Mexi. Também? Mexia uma boiada lá embaixo, meu. Puxa lenha, era terra, cana. E pra lá tem serviço ainda? Pra, não, infelizmente pra acabou tudo. É mais pra carregar mesmo, em desfile mesmo. Isso. Tem duas réguas. Legal, boiadinha bonita, bem igualada. Obrigado. Então é deixar ficar heradona mesmo. Se Deus quiser. E qual que é o nome do senhor? É Galdino. Galdino. É o Dino do Campos Gerais. Campos Gerais. Participa de todos os desfiles por perto? Vai, os que dá pra ir, a gente vai. Aí esse ano vai em Congonhão? Vai, vamos ver. Nós tá pensando nisso. Se der certo, se Deus quiser. Aí vai. Nunca foi lá não, né? Não. Aqui também é a primeira vez? Primeira vez. E o que tá achando até agora? Ai, tá louco. Especial. Bom, diferente, viu? Pessoal, muita gente boa, né? Boa. Tá louco. O povo aqui é apartado. É. Eles são bem unidos, né? Boa. Valeu, Galdino. Obrigadão, viu? Descer, vocês ajudam muito. Se o senhor descer, o senhor tá me ajudando demais. Vai descendo, já. Ai, peraí. A mão. Peraí. Aí, desce. Peraí, levanta um pouquinho, Dino. Só um pouquinho. Ai, meu dedo, abaixa. Sorte. Sorte. Tá torta. Ah, vou deixar que não sei nenhum lado, nem sei se a boiada que jeito é essa, sabe? Você não sabe. Não sei, nem conheço. Mas pode passar pra cima aqui, ó. Não passa no pasto, né? Aí, é no rancho depois. É. A boiada do senhor é da onde, meu amigo? É de Senador. Ah, de Senador, Zé Bento? Passa. Ah, veio três de lá, então, três boiadas de lá? Vem. A torce embarcada? Embarcada, essa vem embarcada. Essa não veio ontem, né? Veio ontem, chegou ontem aqui. Qual que é o nome do senhor? Luciano. Luciano. É essa aí. Vem. De Barreto, vem. Dá trabalho pra arrumar uma boiadinha pareada assim? Pode ser, rapaz, que eu venho comprando e vendendo pra...
pra chegar em 8 garrotes desse aqui faz 2 anos. Nossa, difícil mesmo. Comecei desde bezerrinho. Foi uma barreira. Eles são bem pareados mesmo, né? As cores, tudo. O chifre. Homem enjoado, viu? É. Homem enjoado. É bem pareadinho. Par, né? É. E é novinha a boiada, né? Tem o que? Uns dois anos? 2 anos e meio? 2 anos. É pra dar um treino nela, de vez em quando, ara uma terra ou anda esse com ela? Esse ano eu arei 4 dias arando terra com ela. Ah, passou 4 dias arando terra? Arei com ela terra. Mas o ano passado eu arei 12 dias. Ela era bezerrinha. Eu ponhava 14 no arado. 14? 14? É. Esse trabalho bem alinhadinho? Trabalho. Olha. Pode dar essa aí mesmo, qual é a outra? Essa terra que o senhor arou é pra semear? É, semear, foi semeado. Era um cafezal velho e eu peguei a areia pra poder semear. Semear briqueária? É. Quando aram a terra com ela, fica mais mansa ainda. Fica mais jeitosa, né? Ajeita mais ainda, né? É, ela fica mais educada. Aprende a trabalhar, né? Na real, é isso aí. E é sempre os guias são mesmo ou já inverteu algum? Não, aqui tem 5 garrotes que acompanham bem. Tem 5 que pode trabalhar na guia? É. Aí eu não como de ditado, eu vejo de dar na reta de cangata em dia, eu ponho na guia e saio carregando. Entendeu? Aí esse garrotinho de guia do lado direito aqui, ó, tá com 4 dias inteiro hoje que eu pusei na guia. Aquele de lá? É. 4 dias? É. E já, não, trabalha já, bem na guia? Já fui em 2 encontros de carreira com ele. Ele parece ser bem calmo, né, a boiada sua? Né? A boiada tem que ser meio educada, né? A boiada foi meio mal educada, aí não tem acordo. Você falou, é arando terra com ele, parece que fica mais mansa ainda, né? É mais doce a boiada. Ué, moço, pegando a grande coxa. Aí dá bastante boiada, amigo. Se Deus quiser, né? Nossa, ele tá até bonito, né? Bonito demais. Basta. Eu vou lá pra você, pega a volta de volta. Basta, sai daí, moroso. Sai daí, moroso. Lá no curral, lá no que é costume nossa, a linha é tudo certinho, sabe? É, trabalha, já mexe coisa, já parei lado a lado. Vai no canto, cada um do seu lado. É que estranha um pouco o cara estar no outro lugar, né? É, a bicha vai estranhando um pouquinho. Cada lugar, né? Chega assim de um dia pro outro. E mais gente também, né? Mais boiado. Eu vou pôr aquela cordinha aqui, porque a outra soa como se eu perdi. Aí, para aí, manda você parar aí. Quando o senhor ara a terra, quem trabalha no cambiteiro lá, de cambitos lá pro senhor? Ah, rapaz, lá tem irmão que trabalha. Tem irmão também. Tem irmão, tem uns compadres, mil lá. E sabe também carrear também? Ah, lá. Pode deixar aí. Lá tem o bairro nosso lá. Nossa, tem mora lá. Só no bairro meu lá tem 24 boiadas de carro. 24? Nossa, tem bastante boiada lá. Tem bastante boiada. Lá é um bairrinho lá que nem faz uns encontrinhos lá. Tem dia que nós junta os vizinhos lá perto, junta 30, 30 e poucos boiadas. Nossa, só rapaz. Só pra nós encontrar assim, bater papo com os amigos. Olha que legal. É, só pra nós ter uma reuniãozinha lá, nós junta os amigos. Lá é muito bom. O pessoal lá gosta mesmo da lá, da lá, tradição do boiada. Lá no Bonhal é muita. Cadê a roda aqui, Jô? Pega a roda. Olha aí, ó. E lá vai ser quando, Dirceu? O senhor sabe? Rapaz, dia 26 de maio. 26 de maio? É. Já tá marcado. É, tá marcado, dia 26 de maio. Eu acho que eles vão vir até trazer uns convites aqui hoje. Ah, na festa, convidando os carreiros, né? Para aí, Rogério, já que eu saio aqui. Não, vai. Vou pôr a duca pro cara aqui. Ah, vai ser.
Bastante boiada. Deixa eu dar uma mãozinha pra fazer o bagulho. Bora, bandeirante, é brioso, né? Qual que é o nome deles? A gente aqui chama bandeirante brioso. O Barreto de Varão. Barreto de Varão. Brasileiro e Brasão. Brasino e Barroso. Brasino e Barroso é o coice, né? Esse boi. Poxa, tia. Qualquer um? Não, aqui qual é uma não, olha lá. Qual que é o nome do senhor? Reginaldo. Fito Soreste. Fito Soreste. Então você prendeu com um carreiro ótimo, Reginaldo? Ué. Qual que pode? O homem é famoso aqui na região. Que joia. Qual que é o nome dessa junta de guia? É guia esses uma? Viajante e jeitoso. Desde quando você mexe? Ah, eu dei quando eu nasci junto, papai. É, desde pequeno. Então você também tá. Você é mestre carreiro também? Não, nada. Ah, não. Que joia. Uma boiada muito bonita também aqui do Reginaldo. Reginaldo é filho do Soreste. Aprendeu como mestre de carreira. Ele ajuda o pai dele desde de novinho, ele ajuda o pai. É tudo seu avô? É. Você é filho do Reginaldo? Sou sobrinho. Sobrinho? Sou filho do Rogério. Rogério. Você também tá aprendendo desde de jovenzinho, já tá mexendo também? Já. Com quantos anos começou? Comecei com 4 anos. 4 anos? Qual que é o seu nome? Vinícius. Você gosta demais também, Vinícius? Gosto. Ele já tem a boiadinha também que ajuda. Ajuda seu pai já também na boiadinha dele? Vou passar. Esse vai ficar craque, hein? Só que hoje a boiada minha não vai. A sua não vai? Não.
Você vai ajudar quem hoje? Eu vou levar um juntão de boi do meu avô ali também. Aquela que tá com dois? É. Aí vai cinco carros que o seu tio, acho que o seu pai falou. Aí quem vai candear os outros? Cada filho candeia um? É, meu avô vai com, meu tio vai com. Ah, você já pode adeus, filho? Ah, seu avô também vai com, que legal. Me diz, tem que dar pai não. Quê? Não dá pra ver, não. Deixou o dedo de sangue? Não. Oi? Oi? Mas aqui é garrote. Mas tá viajando. Já tá com a miserrada aqui, embaixo. Já tá. Ah, tem que. Aqui tá ouvindo a madrinhada. Não, pode ficar tranquilo. Reginaldo, quanto tempo essa boiada trabalha junto? Tá assim. No... Desde novinha. Desde novinha? Vocês já araram terra com ela? Essa aqui já arou. Já? Já. E trabalha bem compassado mesmo? Trabalha. Tem o vídeo dela arando terra. Rapaz, boiada bem compassada, até bonita, bem esticadinha, né? Ah, ela puxa gostosa. Aí não judia um do outro, trabalha tudo igual, né? Vai. Esses dois, qual que é o nome deles? Pois troca. Na hora que tiver saindo aqui, põe o outro. É Reginaldo, qual que é o nome desses dois? Esse aqui é Brasino e Recreio. Brasino e Recreio. Nossa boiada sul tá gorda, né? Tá gorda, agora tá parada, né? O pasto tá bom, né? Essa junta tem seis, vai seis nessa? Isso, pera aí. E seis na outra. Seis na outra. Ó. Oh, assim, busca as outras caminhas da outra lá. Viu? Busca a tiradeira lá. O senhor vai levar uma boiadinha? Filmando uma boiada aí? Tô filmando boiada. O senhor vai levar uma boiadinha também, senhor? Ó, oh, eu vou levar essa aí. Essa aqui? É. Faz tempo que o senhor carrega, né? Eu não trabalhei mais nada. Oi? Tem que acompanhar eu, né? Ah, o senhor é mestre, que não tá valendo, não. Tem que acompanhar eu. O senhor é carreiro famoso aqui da região. Agora acabou. Passou tudo pros filhos também, né? Pra aprendizado tudo pros filhos, né? Ah, tem filho. Tá neto, né? Tem o neto também aqui, que também o que neto, gosta. O boi do neto já pegou. E já tem o dele também, olha, né? Olha lá. O boi dele já pega lá. É até bonito, né, Soreste? É, tá boa, tá ajeitado, né? Os filhos também trabalhando tudo junto, né? Ah, trabalha tudo unido aí. Ah, que legal demais. Eu agora tô incomodando mais, não, agora tem por conta deles. É, deixou mais por conta deles. Passou os treinamentos pra eles, vai. Mas... Agora. Essa boiada. Agora entregou a vida. Senhora, essa boiada do senhor aqui é bem mansa, né? Ah, essa boiada aí. Não existe, sabe qual é a mansa que eu sei? Anda no meio dos carros, essa na cidade. É mansa no derradeiro. E boa. Boa. Mansa e boa. Ele já arou terra com ela também, não, né? Não, nossa, o dela dá gosto. Trabalha bem compassadinho. Boiada não... calma, comportada, sabe? Uma boiada não. É, não. Aí, ó. Pega aí, não pavora nenhum. Olha, é mansa e boa. Ô, senhora, que diferença eu acho da boiada antiga dessa nova agora, assim, no treinamento? Eu acho que pega treinamento mais fácil. Essa ou a antiga? Oi? A boiada antiga pegava treinamento mais fácil? Até a boiada mexida é mais fácil mexer, viu? Porque trabalhava mais dia também. A boiada mexida de sangue aqui é mais fácil lidar com ela. Aí melhor. Mais fácil. É mais, a gente entende melhor. É melhor mexer. Hoje... Amansa mais, fica... Ela tem amor na gente. Essa boiada aí, eu vou no posto. A única que eu dou um grito, ela vem mais comigo em casa. É? É, não toca, não. Nossa, chamou ali, já vem. Eu dou só um grito e ela vem. Ela conheceu. De vez em quando o senhor dá um rastro aí pra ela também, não, um agrado, né? Toda semana eu salvo pra ela, né? Eu grito com ela, ela vem mesmo. O segredo... Não é... se tocar, não. Eu gritei e acompanhei eu. O segredo pra manter manso assim é não judiar desses. Ah, não. Fica ele bem aqui, né? Aí fica ali... Eu grito com ela, pode estar um fogo, vem tudo errando. Vem berrando. Oi, que legal. Tira essa aí pra fora. Cuidado com a mãe.
boiadona bonita também. Aqui tem mais uma boiada também em Angir, chifre banana. Aqui é uma boiada Gil de chifre banana, uma boiada muito bonita. Um boi tipo Schmidt. Boa. É o Reginaldo São e a outra junta suas, né? Isso. Qual que é o nome desses dois? Dourado e Brioso. Dourado e Brioso. Esse também já arou terra com ela? Ah, esse aqui lá é profissional. Que ele é mestre mesmo? Ele é o mestre. E esse aqui? Só que ele tá do lado errado hoje. Ele trabalha de qualquer lado, Reginaldo? Ele é acostumado a trabalhar do lado esquerdo, hoje ele tá do lado direito. Porque esse aqui não trabalha do outro lado. E quantos anos tem um boi de si? Ah, esse aqui vai ter uns 8 anos, né? Uns 8 anos? É, então. Boi é eradão, né? É. Esse de baixo aqui é de coisa. Foi do Luciano ali. Qual que é o nome desses dois, Reginaldo? Retiro e Rochedo. Retiro e Rochedo. Não, rapaz. Oh, oh, basta abração! É do lado de cá que tem que entrar? É. Pega ele e nós vira. Esse trabalhava do que, Reginaldo? No meio. Meiro? Já foi no boi hoje, primeiro dia. Primeiro dia. Esse boi também tá pesadão, né? Brasão, brasão. Que é isso? Que tá na vida de homem, só. Qual que é o nome desses dois, o de coisa, seu Reginaldo? Brasão e... Recreio e Brasão. Recreio e Brasão.
Você que vai nessa, companheiro? É, nessa daí. O senhor parente do Soreste também? Camarada dele. É, trabalha junto com ele? Trabalho. Ai, que legal. Então teve um bom professor. Ah, aprende fácil. Soreste é mestre, né? Ah, ele é diferenciado dos quais, né? Qual que é o seu nome? Tarcísio. Tarcísio também gosta muito da... Ah, começando agora. Do carreamento, né? já gostou de cara, já, Tarcísio? Oi? Já gostou de cara, já, né? Começando, é bom demais, né? Ué. Eu ia aprendendo. Tem que fazer tudo um pouquinho, né? Tá aprendendo com o professor bom, vai ficar craque também. Mas aguenta, a parte de trás tá boa. Que madeira que é essa, Soreste? É pereira? É. O canzil? É. O canzil ali. Esse canzil é de pereira? É pereira. Pereira. Não cabe. Tem mais lá? Tem mais galinha, mas tem o lá da roda, da cerca. Cadê a boiada? Rapaz, não precisa ter que trazer? Ah, tá. Um! Aí. Ele quer arrumar lá e botar o... Ai, fica meio perdido. Essas varas aqui é de gente. Tá bom, tio, cadê? Ajeitar a boiada do Sozé agora, coi? Eu não pegar daqui a pouco agora. Qual mais que tava aqui? É, aqui tá só essas duas, né? Essas duas e a do rapaz, né? É, de cima ali. Ô, Matheus. Bom, Matheus. Ajeitando a boiada? Ô, Matheus. É a sua, né? É aquela que eu filmei lá em Paraguaçu? É. Não cresceu, né? Ah, cresce, né? Cresceu um negócio bom, já passa ela pra frente. Vai embora, né? Aí sim, Matheus. Pode segurar, não, né? Pode segurar, não, que dá trabalho pra amassar uma boiada. Vai, fala assim aqui. Não, né? É, né? Não. Esses são os de coice, Matheus. Qual que é o nome deles? Remanso Recanto. E aqueles dois ali, o... É chaveia que fala? Ah, cada região fala. Cada lado fala de um jeito, né? É, pra nós aqui é pé do coice. Pé do coice. Mas tem gente que fala chaveia, tem gente que fala junto de curso. Cada região fala de um jeito. Cada lado muda de um lado pro outro. Esses dois é qual? Está junto aqui? Coice. É, qual que é o nome deles? É Recanto e Remanso. Ah, você põe sempre com um R? Esses dois só que não é, porque não era boiado. Foi mansado junto. E esses dois aqui, ó, Matheus? Esse é Retiro e o de lá é... Reparo. Retiro e reparo. E os guias? Retrato e reclito. Cada boiada que você arruma, você põe com a letra do alfabeto? É, porque fica mais fácil você falar, né? Pra lembrar, né? Mas vai do gosto. Então, faz quanto tempo, Matheus, tá com essa boiada aqui? Essa boiada tem marcado um boi ali. Ela não tem, tirando essa junta, com os outros. Tem 5 boi aqui que foi mansado desde pequeno aqui com nós. Que tá aqui na boiada. Ela não tem 4 anos ainda. Não tem 4 anos? Boiadinha nova, né? E esse, tá bem errada, né, Matheus? Esse boizinho aqui, de coice, e a jundiguia veio do Retiro só. Do mesmo boi. Da mesma fazenda? É, lá do lá. Ô, Matheus, essa boiadinha já fez algum serviço de aração já? Fez, só pra brincar. Só pra brincar? Aí a padina, só pra andar tudo. Lá com o São Jorge? Não, essa aqui não foi. Essa uma não foi, não, junto com o São Jorge, não. O Luquinha? O Luca Ramos? Não, o Luca Pir.
Daqui, olha, Luquinha. Você sabe qual que é? Lá no Barreiro. Então, mas não é o Luca Ramos, não? Que é, tá no... é Ramos. É, é. Ah, então eu sei quem que é. Tem um retrato aqui do Luca Pio. Cadê ele? Ele sai de lá, né? Aí vai por lá. Vem cá que vai bater um papo. Matheus, filmar você saindo, sabe? Juntei, fica até bonito. Olha já, filmou. Ali mesmo, ele vai ver tudo ali, ó. Ali mesmo, lá tem por... Sozinho. Ô, Matheus, essas cangas, onde você fez elas? Essas cangas, veio lá de Santa Rita. Você sabe que madeira que é? Ah, eu falo pra você que é o certo, eu não sei. Esse realmente já comprou pronto, já que tá aí. Nossa, bem acabadinha. É. Quem fez esse ferramenta já faleceu. Já? Que bonita. Foi feito pelas fotos que tem desse ferramenta aí na internet. Ele vai estar com mais de 20 anos. Mais de 20 anos? E tá novinho, Matheus? Em 2002 já tem foto de boiada com esse ferramenta. Nossa, tá perfeitinho. Olha que boiada linda. Filma a boiada do Rafael aqui, ó. Rafael, ontem eu estive filmando com ele. Ah, eu vou filmar ele saindo. E o carro, Matheus, quanto vale um carrinho desse? Ah, isso aí é. Na moto com isso aí não tem valor. Não tem valor, isso aí é sim. Comprador. Já. Foi feito sob medida, Matheus? Não, esse carro eu já comprei desse jeito. Já? Ele tem a filma lá, ele tem a data dele gravada lá. Não, tá não, na roda. Na cheia daqui, vê. Ué. Só que deu de apagar um pouquinho, que é muito velho. Aí a data, 28/8/97. Dá pra ver mais ou menos aí. O 97 eu tentei dar uma tapiada ali pra ver o carro de novo, mas não consegui. Aí no vídeo parece melhor na hora que digitar. É. 28/8/97. É. Tá lá embaixo. Eu gravei com eles lá em Extrema. É, ele é de Piracaia, ou Nazaré Paulista. É Piracaia, né? Piracaia, né? Piracaia. Lá em Extrema você foi? Não foi eu, não foi ele, foi. Ele foi, né? Eu gravei com ele lá. Eu vou dar um repassinho pra dar uma cantada no navio aqui enquanto ele vai, né? Vai de ponta, tá tudo. Aí, ele é cantador, Matheus? O qual? O seu carro? Uai, numa moto que eu não é dos melhores, não, mas foi um barulho. Aí você. Pode fazer um favor pra mim também. Que eu filmei ontem. Olha que boiada chique. Rafael, agora é só ajeitar no carro. Cadê o carro? Seu esqui? Ah, aquele ali, né? Esse aqui é de quem? Esse aqui é do seu Zé que tá aqui. Ah, seu Zé Luiz? Aí você vai esperar tirar esse aqui pra você já ir pra sua? É, vou esperar tirar. A sua é mais fácil pra pegar, né, Rafael? A sua já tá bem treinada, você mexe com ela sempre, né? Aqui mesmo, nesse lugar. Quem que faz a nervura pra você no... Essa foi meu primo que fez. Ah, ele faz, né? Faz. De cor... Faz canga, faz fazia. Cor cru? É, cor cru. Nossa, fica chique demais, né? É bom. Protege também, né? O pescoço do boi, a madeira. É. A boia do Rafael. Rafael é São Pedro de... São Pedro de Caldas, né? Boiadinha bem mansa. Daqui a pouquinho tá saindo pra... Pra desfilar na cidade de Poço Fundo. Mas há um pouquinho, eu não penso na minha filha, que é dentro do seu dinheiro.
tipo um pombozinho pochão. Pesava, meio curto. Ah, tá até bonito. Aí a boiada do seu Zé Luiz, lá de Virgínia. Ê, Jirzinha, tu é boa. Parabéns, meu tio. Já tem juízo melhor que você, seu Adilho. Qual carne tá aqui, não? Tá no jeito já, Cuei. Cuei de Virgínia, né? Cuei de Virgínia, lá de perto de São Lourenço, lá. São Lourenço, é vizinho meu. Vizinho nosso. Ô, Dourado, vamos lá. Ô, parceiro. Meu parceiro. Parceiro. Ô, vai. Parceiro, um. Parceiro. Ô, vai. Vai. Felipe de Piracaia, veio dar uma mãozinha também, né, seu Zé? Barreiro também. É, seu Zé, essa boiada do senhor aí, lá da nossa região lá, né? É, fazendo a Água Limpa da Virgínia. Virgínia, lá perto de São Lourenço. Lá. Perto de São Lourenço. Só nós, só a Sula tá apresentando nós aqui, né? É vizinho, tá lá o Coelho da Virgínia. O Coelho de Virgínia. O Varecinho do negócio. É, de São Lourenço e o companheiro lá de Piracaia. Piracaia, esse companheiro de Piracaia tá dando uma força também. Companheira da boa, tá junto com nós aqui em Poço Fundo. Ô, Sérgio, esses dois boi aqui do senhor, que é. Eles são irmãos, né? É, irmão. Esses dois boi aqui. Quanto tempo que tem esses bois, Sérgio? Esses boi tá com. Eu falo pra você, faz um ano que eu comprei ela. Não faz nem um ano, mas ela tem lá uns 6, 7 anos. Boiada bonita, é? De chifre longo. E ali tá o nome da fazenda, né? Lenacanga. Fazenda Água Limpa, Virgínia. Fazenda Água Limpa, município de Virgínia. Lá perto, não é? Perto da minha cidade. Né? Aqui tá o Coelho. Eu tropeiro. O Coelho faz de tudo, mano. Olha, cara, o rapaz tá filmando ser torto. Mansa burro bravo também, né? Mansa burro. Canta um verso pra ele. Toma um cavalo. O mundo inteiro vai ver. Desculpa, eu peço a Deus. Não, então canta um verso meu. Oi? Canta um verso bom aí, Coelho. Tatu mora no buraco, a aranha mora na teia. O anel mora no dedo, o brinco mora na orelha. Coração mora no peito, o sangue corre na veia. Aqui no Poço Fundo só tem moça bonita, não existe mulher feia. Eu tô berrante pra completar, rapaz. Nossa. O Coelho tá inspirado, hein, Coelho? Até o berrante, meu irmão, o moleque meu vende, não veio mais. Aí agora o moleque. Ei, Coelho. Ei, parada federal. É tropeiro, é completo, seu Zé. É. Bombeiro Mansa... mesmo, caprichado, né, Vardeci? Carreiro. Foi um peão completo, né, Coelho? Ele já montou na molinha lá? Já, é pior, já? Ué. Naquela que o senhor comprou? Ah, não, tô. Eles passaram pra você ou não conversou com a menina? Não, não passou ainda, não. Eu vou passar. Conversou com ela? Não. Não deu sinal, tava ruim. Aí você eu vou... Você não põe diferente, Coelho? Tá comprido. Ah, tá comprido. Ah, de lá você põe. Eu vou tirar aqui de lá também. Calma,
Bom dia, tudo bom? Oi. Da onde você veio? Lá da Cachoeira Grande. Cachoeira Grande, lá perto de Campestre? Não, perto do município Poço Fundo mesmo. Município Poço Fundo? É. Acompanhando os carreiros? Vai estar acompanhando. Tem alguém da família também que está participando? Essas duas boiadas. A vindo é nossa. É? Nossa família. Da família sua? É, meu irmão e meu pai. Seu irmão e seu pai que está vindo. É esse aqui, seu irmão que está vindo aqui primeiro? É. Qual que é o seu nome? Rafael. Rafael, obrigado, viu? Ô, meu amigo, bom? Qual que é o seu nome? Alisson. Ô, Alisson, é a sua irmã que tá de cavalo, né? Não, é amiga. Amiga? Amiga. Essa boiada é da onde? É sua irmã? Pera aí, João. Aí, dá uma paradinha nela aí pra uma conversa. Essa boiada é de Poço Fundo? Poço Fundo mesmo. Aí, ela é sua ou do rapaz? Não, é dele. Eu vou ajudar. Você tá ajudando ele? Tô ajudando. Você gosta demais também? Eu gosto demais. A família também gosta de boiada? Demais. Eles vão trazer boiada? Não vai. Não vai? Não vai, nem em casa lá, é só eu que gosto da família. Mas pra frente você pretende comprar uma também? Uai, já tô começando. Já? Já. Olha que legal. Nossa, que joia. Mas na próxima vai trazer? Na próxima eu trago. Campestre? Campestre, vou. Qual mais tem mais perto? Tem São João da Mata. São João da Mata. Você vai levar boiadinha já? Vou. Já tá dando um repasse, né? Ah, vai começando agora, né? Olha que joia. Qual é o seu nome mesmo? Alifer. Alifer. Ô, Alifer, valeu, obrigado. Deixa eu conversar com o pai dele. Ô, meu amigo, tudo bom? Bom, é da onde que é a boiadinha sua? Aqui da Cachoeira Grande. Cachoeira Grande. Deixa eu mais conta só aqui que parece melhor. Só, hein? Da Cachoeira Grande. Você que mansou essa boiada? Eu mansei ela no lugar. Aquela junto que é do meio. Tá mansando agora. Aquela moiringa ali? Tá mansando ela agora. Aí você tem quantos boi? Uai, essa boiada aqui é minha. Aqui é a catarina do papai. Ainda ah, do seu uma, pai? Uma boiadinha lá ainda, mas não é acertada, não. O seu pai vai trazer boiada também? Meu pai tá ali com a boiada. Ah, então aqui é a boiada ali? É, meu pai. Eu vou descer o Tiquim Manila. Ah, o meu xará? É. Ah, que joia. A turma legal. Pousou lá em casa. Ah, pousaram lá? É, a turma que veio da Serra, Zé da Iota, pousou lá em casa. De lá, nós veio pra cá. Ah, foi o primeiro pouso que é teve, né? Pouso. Não, o primeiro pouso foi no Osvaldo. Foi no Osvaldo? O primeiro pouso do Zé da Iota foi lá em casa. Quantos quilômetros vocês andaram de lá até aqui? Lá de casa aqui dá 13 quilômetros. 13 quilômetros? É. E agora tem na cidade pra completar, dá mais quantos? Cê tem ideia? Não, lá de casa na cidade dá 13. Dá 13? É, de nós vem aqui, pousa ali no Noreste. Fica pra que aumenta um pouquinho, mas vai dar uns 14, 15 quilômetros. 14 quilômetros. Nossa, vocês andam longe, vocês gostam demais, né? Ah, eu gosto da gente. Que legal. Tem dia que paga, né? E participam quase todos. Só que às vezes não dá pra gente ir em todos por causa do serviço, né? Por causa do serviço. Mas o que dá pra gente ir, a gente vai. Na Mata, lá com o Cranilto, Carvalho, Campestre. Não, Campestre, não conversou lá aquele dia. Foi, né? Conversamos com o Carvalho. Campestre. Carvalho, você foi também? Fui também. Nossa, que legal. Eu fui também. A gente gosta demais, né? Não tem dia que paga. Né? Gosta muito, né? Ah, que zoio. A gente tá carregando, nem fome dá na gente. Nem fome sente, né? O dia inteiro sem comer, tá a mesma coisa. É, vocês vão levar a tradição pra frente mesmo. Parabéns. Se quiser. Essa boiada minha aqui, que eles colocam boi de trás lá, era muita terra. Agora eu quero ver se ensina no viado era terra também. Ah, que já geração aqui de trás lá? Era doido terra. Ah, então uma boiada mais calma, uma boiada mais acostumada, né? Mais mansa. Agora eu quero ver se eu ensino no viado. Rasgar um pouco, né? É Rafael, é Rafael mesmo seu nome? Rafael. Se parecer negócio pra essa boiada, você passa ela? E a mão aqui eu tô correndo pro Simão um pouco. Ah, deixa a mão um pouco. Essa aqui eu tô correndo pra chamar. Agora que ela tá mais treinada. Agora que tá ficando boa e a gente vai pegando amor, né? É. Não, agora tem que vender. Não, agora tem que vender, que vai chegando um pouquinho mais. Ficando um pouquinho mais coisa. Sereno e completo. Sereno e completo? Capricho, Cacete, Castelo e Roseiro. Correio campeão, lembrado e retrato. Lembrado e retrato, os dois de coice. Olha que legal. É porque você emendou quantos ali? Tem 10. 10? Tem 10. Normalmente você anda no destino com 10 mesmo? No destino, eu sempre gosto com 8, 10. Aí, e na cidade passa bem? Passa. Desvia dos carros, tudo? Ah, a gente tem que ser, tem que ter as manhas, né? Tem que ter as manhas, alguém ajuda? O segundo dia meu do lado de baixo ali, o segundo dia que tá pondo a guia hoje. Ah, esse de baixo aqui? Esse da Caramur. É o segundo? Segundo dia hoje. E você tem mais boi de guia aí? Aquela junta do pé do coice da de lá é de guia. Que é aquela escudo. Ah, aquele é de guia também? Esse cara esse aqui no. Ô, oh, meu amigo, bom? Olha esse companheiro da nossa lá de Campestre. Ô, companheiro, bom? Opa, meu amigo.
Valeu, obrigado, né, Rafael. Ô, companheiro, tudo bom, meu amigo? Ô, companheiro, tudo bom? Da onde que é a boiada? Cachoeira Grande. Cachoeira Grande? O senhor é o quê? Do Rafael? Eu sou amigo. Pai amigo? Dele, pai dele é o Valdeceu, xará, tudo bom? Como é que o senhor tá? Tô bom, graças a Deus. Ah, o amigo tá ajudando aqui a boiada, ajudando a candear? É, tá ajudando o amigo. Valeu, obrigado. Ô, companheiro. Não vai montar no boizinho? Já vai muito. Deixar pra cidade. É, senão é cansa demais. Oi, parece que tá meio cansada? Ah, um pouquinho, devia estar feio nas estradas. Aí cansa demais, né? Tudo bom, amigo? Tudo bom, né? Levando o boizinho. Ô, companheiro, tudo bom? Tudo bem? Da onde que é? Sou da Cachoeira Grande. Cachoeira Grande? Cachoeira Grande. Ô, boiadinha bonita. Tem o Sozé Daiota, o amigo lá com a boiada dele, lá de Campestre. Sozé Daiota mora lá no bairro da Borda. A Borda, bairro Borda do Mato. Ei, companheiro, tudo bom? Tudo bom. Cadê o Sozé? Sozé, vem vir comigo, olha, tá com saudade de nós. Dá uma carona pra ele. Ei, Sozé, tudo bom? Sozé é lá do bairro da Borda do Mato, né? Borda da Mata. Borda da Mata? É. Então lá é outro município. É, foi Borda Mata. Borda Mata, que legal. A boiadinha tem aquela pisada é, ali, né? É essa aí. O senhor gosta demais da conta, né? Gosta do viu, né? Prendeu com quem, candear? Eu? É? O patrão meu. Patrão? Aí deu uma boiadinha pro senhor? Não, deu não. Não? Eu ajudava e prendi com ele. Ah, o senhor ajudava? Ajudava. Aí depois o senhor falou, vou comprar uma boiadinha também? É. Aí ele morreu. Aí deixou a boiada pro senhor? Deixou nada. Não? Namorei a filha dele, achou ruim. Namorei a filha dele, ele não botou tanto. Filha dela e a mãe dela ficou brava. É? O que tem, né? É. Um 10 boi. Trabalha com 10 boi. Da cor meio... um chocolate queimado. Olha que bonito. Olha o tamanho do carro. Um carro de 60 cargueiros. Ô, meu amigo. Como é que você tá? Bom. Bom demais, né? Campos Gerais, né, companheiro? Campos Gerais. Bonito carro, né? Olha que bonito, pessoal. Carro com 1,42 de altura. Você tem quanto comprimento? Hã? Você tem quanto comprimento o carro? Ele tem 4,5 de comprimento. Olha o tamanho dele. A boiada é bem treinada, hein, companheiro? Anda certinha. Olha que bonito. Olha o tamanho do carro. Opa! Bom! A boiada no estradão, a boiada de Gruzerá, da raça Gruzerá, que é boiada bem pareadinha, bem igualada. Uma boiada que anda bem compassada também. Essa boiada também me parece que é lá de Campos Gerais. É Campos Gerais essa boiada, né? Campos Gerais. Outra boiada muito bonita também. Eu acho que é lá de Campos Gerais também. Ô, meu amigo, tudo bom? É de Campos Gerais? Não, Senador Zé Bento. Ah, Senador Zé Bento, bonito, é? Bonito, ajeitou. Ô, companheiro, bom? Da onde que é? Senador Zé Bento. Senador. Arimão, boiadinha ali. Esse é o neto do senhor, né, que a gente tá na casa dele lá.
Olha que boi bonito. É, qual é mesmo seu nome? Vinícius. É lá do... Qual... Neto do... Neto do Soreste. Do Soreste, neto do Soreste. Olha que bonita a boiadinha dele. Vem passando as vaquinhas aqui. O carro vem cantando. Oi, companheiro. É da onde você nasceu? É lá de Campos Gerais? Oi? Douro dos Campos. Lá de Douro do Campo esse carro. Olha que carro bonito. Que boi ali. Aquele araçá é neto do boi bandido. Companhia, bom? Ô, Zoré, bom com o senhor? Ô, meu amigo, bom? Ali tá o Danilo Carreira. Ô, Danilo, vai, meu amigo. Ô, companhia, bom, da onde que é a boiada? Oi? Da onde que é? Da Barra. Qual é o nome do senhor, seu? Paulinho Bié. Valeu, um abraço, companheiro. Deus abençoe. Ali vem a boiada do Rafael. Olha que boiada bonita também. O de Siri, que hoje está muito caprichada. Uma boiada de muita qualidade. A boiada do Rafael é uma boiada Gir. Bem equiparada mesmo. E o Rafael cuida muito bem da boiadinha dele. Rafael, bom, São Pedro de Caldas, né? São Pedro de Caldas. Ô, meu amigo, tudo bom? Joia. Da onde a boiada? Boiada da onde? Ah, do Tioreste lá. Chique. Ô, companheiro. Bom, da onde que é a boiada? O boi? Campestre. É um boi de carroção? É de sela também? Ô, oh, meus amigos. Bom, campestre também todos? O senhor, você não monta nele? Mas chega mais lá perto, né? Ô, oh, meu amigo, tudo bom? Qual que é o nome do boizinho? Cigano. E o do senhor? É daqui mesmo, do bairro? Olha que bonita. Valeu, obrigado. Ô, oh, companheiro. Tudo bom? Tá acompanhando o pessoal? Fazer uns vídeos também. Fazer uns vídeos? Nos grupos aí da turma de carreiro, candeeiro. É da onde que é? O senhor é da onde? De Douro de Campo. Douro de Campo, né? Tá aí longe. Tá. É bem chão daqui lá, né? Ah, é. Dá quantos quilômetros mais ou menos? É 400 quilômetros. 400 quilômetros? É. Nossa, vocês gostam demais, né? Ah, gosto. Isso é uma tradição aí que a gente vem de família, uma paixão. A gente queira estar com os companheiros de todos os lugares que a gente for. Tiver, né? Que legal, né? Vem de pai, de avô também? Ah, vem. Todos assim, de dentro do passado. É, aqui vai conhecer muita gente boa aqui. Pessoal aqui são muita gente fina, né? É. Soresta, família. E lá a gente vai conhecer mais ainda, né? Sim, lá na Deus cidade. Quiser. Qual que é o nome do senhor mesmo? Jorge. Ô, Jorge, valeu, um abraço, viu? Falou, obrigado. Tá vindo mais carreiro pra trás ali? Não. Matheus, tá quase chegando. Vamos lá. Ali tá a boiada do José Luiz. Ah, Clay!
Santaninha! Ai, companheirada! São Lourenço, Virgínia! Ai, que legal, bonita boiada. São Zé Luiz tá ali. São Zé Luiz é vizinho nosso, lá perto da nossa cidade, lá de Virgínia, de São Lourenço. Lá em cima também, tá chegando a boiada lá na cidade já.